Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu vos trago nesta oportunidade esta lâmpada inteligente, a Sonoff B1 da Itiad .cc. Foram eles que me enviaram aqui essa lâmpada inteligente para fazer testes aqui no canal. Essa lâmpada consiste em uma lâmpada que podemos chamar de uma lâmpada smart. Ela tem LEDs RGB e você pode controlar ela através de um aplicativo pelo seu smartphone ou tablet, né? Quem sabe você está querendo dar uma repaginada na decoração do seu ambiente aí e precisa que as lâmpadas tenham cores que estejam à sua disposição. Essa lâmpada smart aqui, ela pode lhe dar essa possibilidade. Além do mais, dela você poder escolher entre o branco frio, entre o branco quente, diversas outras cores. Ela também tem temporizador, você pode programar quando você quer que ela desligue ou que ela ligue, e assim sucessivamente você pode controlar ela, né, mesmo não estando em casa, através do aplicativo, se você tiver conexão com a internet. Vamos abrir aqui a caixa e dar uma olhada nela mais de perto. Ela vem aqui nesse dispositivozinho bem protegida, um cartãozinho de certificado de garantia e um manualzinho bem simples aqui, né, falando das principais funções da câmera. E aqui está ela. Deixa eu só aproximar mais um pouco. Aqui está, pessoal, a lâmpada, a Sonoff B1. Né? Ela é bem construída, como vocês podem ver aí. Ela tem essa parte metálica aqui em alumínio, que vai servir como dissipador para os LEDs SMDs que estão aqui, né? É bem construída de fato e na pegada aqui parece ser um produto de ótima qualidade, pessoal. Vejam aí, né? Então, vamos aos testes aí, né? A primeira coisa que você vai precisar fazer, pessoal, é baixar o aplicativo para você poder controlar e configurar a sua câmera. O nome do aplicativo é o E-Link. Eu vou deixar na descrição aí para vocês baixarem, né? Como é que você vai fazer? Você vai usar o seu tablet ou smartphone. Eu vou usar aqui esse tablet que eu acabei de receber. Ok, pessoal, entrando aqui no Google Play, você vai digitar aqui, ó, na pesquisa E-Link. Aí você já instala aqui esse primeiro aplicativo que aparece, né? Vou instalar aqui. Depois de instalar, vai aparecer esse ícone aqui. Você abre o aplicativo. A interface do aplicativo é essa daqui. Ele pede para selecionar a região. Vamos selecionar aqui a nossa região. Alfândega, Afeganistão. Aqui é Azerbaijão, ok. Selecionar aqui Brasil. Se você não tiver conta, você registre-se aqui. É muito simples, é a mesma coisa de criar um e-mail, né? Como eu já tenho conta aqui, vou colocar o meu endereço de e-mail e a minha senha. Pronto, pessoal, você coloca aí o seu e-mail e sua senha e faz login aí, ó. Ok, quando você abrir o aplicativo pela primeira vez, ele vai aparecer assim. Você aperta nesse mais para poder adicionar um aplicativo, né? Vamos apertar aqui no mais, ó. Assim que você apertar no mais, ele vai aparecer essa tela aqui e ele tá pedindo para você colocar o seu dispositivo no modo de pareamento, né, para poder dar prosseguimento aí com a instalação. Muito simples o que nós vamos fazer agora. Vamos botar o tablet um pouquinho para cá. Eu já preparei aqui um suporte aqui. E o que é que você vai ter que fazer para que a sua lâmpada entre em estado de parelhamento, para que você possa fazer parear, né, com o seu tablet? Você vai ligar e desligar a lâmpada por 3 vezes. Você pode ver que agora ele fica mudando de cor, né?
sozinho. Isso quer dizer que ele entrou em modo de pareamento. Aí aqui, ó, vou botar ela aqui no cantinho. Aqui no seu dispositivo você aperta lá em próximo. Aqui ele vai se conectar à sua rede, né? Você coloca o nome da sua rede e a sua senha. Pronto, depois que você conecta a sua senha, ele vai continuar aí com emparelhamento. Agora vamos só aguardar aí. Ele pede para você dar um nome aí ao dispositivo. Ok. Pronto. O seu dispositivo está configurado, né? Aqui já fica, você já tem o seu botão para ligar e desligar, né? Para outros detalhes, para outras configurações, você expande aqui o aplicativo. Pessoal, aqui você pode, você tem um controle, né? Apertando aqui nessa opção branco, você tem um controle de como você quer a cor branca da lâmpada. Se você quer, e se você quer com maior intensidade, com menos intensidade, se você quer uma luz mais fria, se você quer uma luz mais quente, por exemplo, se você quer uma luz mais quente, é aquela luz mais amarelada, né? Você coloca para cá e a sua luz vai ficar bem amarelada, tá vendo? Se você quiser uma luz mais fria, né, aquele branco um pouco azuladozinho, você aperta para cá e a sua luz vai ficar mais fria, né, mais azuladazinho. Eu preferencialmente gosto mais da luz fria do que da luz quente. E para controlar a intensidade do brilho, tem essa outra barrinha aqui que você pode deslizar, né? E ela vai aumentando ou diminuindo gradativamente a intensidade da lâmpada. Isso aí quem vai decidir é você, né? Todo brilho, se eu quero ela quente, né? Ah, bem quente, né? Se eu quero ela fria, e aí está. Aí eu posso escolher as cores, né? Aqui ela fica no vermelho, né? Eu posso escolher um verde, posso escolher um azul, posso escolher um rosa, e assim sucessivamente. Tem as cenas aqui, né? Tem umas cenas pré-configuradas, a cena para descansar, né? Cadê outra cena? Leitura. Vamos lá. Festa. E assim sucessivamente, pessoal. Tem o temporizador aqui, que você pode criar um temporizador à sua escolha, né? Isso aí vai de cada um. Se você quer, você configura aqui a data, né, e a hora que você quer que esse temporizador funcione, né? Ah, tipo, você tá à noite e você vai dormir às 10 da noite e quer que a lâmpada desligue 10h15, 10h30. É só você programar aqui e tá feito. Então, é isso aí, pessoal. Eu gostei muito dessa lâmpadazinha. Lembrando que o link para adquirir tá aí na descrição, certo? Dei uma acessada lá para vocês conferirem. Deixa eu colocar ela aqui em uma luminária, né, para ver como é que fica mais bonito. Tá aí a lâmpada, pessoal, nesse abajurzinho, né? Vamos ver como é que ela fica lá com as outras cores. Eu não gostei da intensidade das cores, né? Ela só tem muita intensidade na cor branca. Quando parte para parte RGB da lâmpada, a intensidade não é muito grande. Isso aqui só dá um destaque se for à noite. Como eu tô gravando aqui durante o dia, e não vai ter aquela presença toda que a gente gostaria que ela tivesse, né? Mas tá aí, fica bacaninha. Tá um azul aqui, um azul. O olho capta melhor a cor do que a câmera. Um amarelo que parece verde, um vermelho que não é tão vermelho assim, um vermelho que é roxo. Mas tá aí, pessoal, muito bacana.
Aí tá na cor azul, viu, pessoal? Aí vocês notem que quando, ó, eu coloco na cor, a intensidade é bem fraquinha, né? Se eu vou para o branco, olha a diferença, né? E o branco aqui tá na metade, não tá nem no alto brilho do branco. Eu vou colocar aqui no branco frio e vou topar para vocês verem aí. Ela ilumina bem, né? Deixa eu ir diminuindo aqui. Olha lá. Ela tá no padrão mais baixo aqui, né? Na iluminação mais baixa. Aí se eu vou aumentando, vocês notem que gradativamente ela vai aumentando, né? Olha lá. E aqui. Aqui fica topado. Se for na cor quente, a cor quente ilumina um pouco mais, tem uma intensidade maior. Fica esse amarelado, né? Tem pessoas que gostam. Eu não sou muito chegado. Ah. Né? Então, aí tá, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Visitem os links das lojas. E até o próximo vídeo.